Olá, sejam bem-vindos às lives de hoje. Hoje é terça-feira, dia 11/11 e tem live. Se você quer saber todas as lives de hoje, então assiste esse vídeo até o final. Se faltou alguma live, já comenta aí. Já deixa aí nos comentários com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Então vamos conferir as lives que teremos para hoje. Mas antes disso, se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal e também deixe seu like. Deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo aqui você não perder as notificações. Sem mais delonga, confira agora as lives de hoje, que vai rolar aqui no YouTube. Hoje tem Flamengo e São Paulo, às 21h30. E aí, qual o seu palpite de hoje? Deixe aí nos comentários, Flamengo ou São Paulo? Deixe aí seu palpite. Saulo Laranjeira e banda, às 19h, a live show aqui no YouTube. E aí, qual a melhor live de hoje? Ainda tem Robinho, a live Robinho às 19h também no YouTube. Também teremos Bruto em Casa, a live show, a live com Luiz Felipe e Adriano às 20h. Também teremos a live Prêmio Multishow às 21h30, a live Prêmio Multishow. Então, acha que faltou alguma live? Deixa aí nos comentários, já comentem com o nome do artista. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, também ativar o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam todos bem-vindos e até a próxima.